Berimbau, quero agora que vocês também terminem junto comigo pra gente passar para a segunda fase, tá certo? Que é a fase daí dos toques dos berimbau. Então vamos começando então, vou fazer junto com vocês agora o acabamento do berimbau, tá bom? Vamos começando pela madeira e assim sucessivamente, valeu? Vamos nessa. Aqui uma lixa, vamos nessa. Pode parar. Ao som do berimbau, meu coração bate a mil. Eu vou rodando o mundo no capoeira Brasil. Eu vou rodando o mundo no capoeira Brasil. Ao som do berimbau, meu coração bate